Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar minha compra de maquiagem, gente. Fui taxada? Fui taxada, mas ó, tá aqui. Queria tanto experimentar as bases e estão aí. Agora, gente, eu vou mostrar tudo pra vocês. A começar aqui, ó, pela minha bolsinha, nessa necessairezinha. Eu achei ela bem fofa, esse detalhe. O paninho dela é meio... ele é meio grosso, ele é durinho, sabe? Ele não é aquele totalmente duro, não. Essa bolsinha foi R$12,95. Ó, ela cabe bastante coisa. Comprei também esse kit, gente, de pincel. É o mais famosinho lá no aplicativo, gente. Porque quando você coloca na parte de pincel, é o que já mostra de cara. Deve ser pelo custo-benefício, né? Porque ele vem bastante pincel, ainda esponjinha, olha. Pelo um preço bem baratinho. R$28,00. Vem bolsinha. 13 pincéis. E a esponjinha. A esponjinha também é bem boa, gente. Ó, ela é durinha, ela não é tão molinga. Mas também não é durona. Eu não molhei, ela tá seca. Ó, tem essa pontinha aqui que é ótima pro... para os detalhes. E as cerdas do pincel, gente, ó. Bem macinha. Vamos ver no decorrer do tempo com o uso, né? Se elas vão soltar. Contorno, blush, tudo. Ó, desfumar a sombra. Aqui é bem bom. Ai, gente, não sei nem pelo que eu começo, mas eu vou começar pelo que eu tava mais ansiosa e acabou me arrastando pra comprar todas as outras coisas, que são, ó, as bases. Bases que tem ativos para suas pele. Essa daqui é a mate e essa daqui é a hidratante. As duas eu comprei na mesma tonalidade, que é a cappuccino. Porque eu até tenho uma outra cor, que é a caqui, que também é da minha tonalidade, só que como eu queria fazer a experiência com as duas bases, eu achei que seria melhor eu comprar as duas a minha tonalidade, né, gente? Pra poder ter certeza, garantia aqui do que eu vou estar falando. Veludo também? É. Gente, ela tava deitada, por isso que tá assim, ó. É vidro? É vidro, gente. Assim... a julgar pela embalagem é coisa boa. Mas vamos ver, né, gente? Vou mostrar tudo que eu comprei primeiro pra depois vir e mostrá-las no rosto pra vocês. Outra coisinha que eu achei bem chique também é a embalagem, ó. Que é o contorno. O contorno, os blushes são... tem embalagem parecida, né? É da cor Golden Sun. Ah, gente, os valores, né? Os valores das bases, vou falar. R$47,90 essa aqui. R$27,95 o contorno. E a hidratante é R$49,95. R$2 de diferença de uma pra outra. Comprei esse serum também. E é de vitamina C, né? Tudo que é de vitamina C, gente, dizem que é bom pra pele, pra clarear a pele. E eu acredito porque eu uso um sabonete... e protetor solar de vitamina C, que tá ajudando a clarear as minhas manchinhas. Então eu comprei isso aqui porque tava super baratinho e muito vendido. Então eu vou testar. R$14,90. Gente, e o que eu mais esperava junto com a base? A paleta. Essa paleta sensacional, que é The Afterglow Palette Eyeshadow. Olha os detalhes dela. Vem com esse plástico aqui, ó. Com o nome das cores. Olha. Ela tem... dessa paleta aqui tem duas tonalidades lá no site. Tem uma que é mais pro neutro, que não tem muito esses azuis, assim, sabe? Mais pro marronzinho, pro rosa. Só que como eu tô tentando inovar, né, gente? Eu quis pedir essa justamente porque vem esse azul aqui. R$42,90, gente. Esse lápis aqui também, olha. Ele é Waterproof Protection Lip
eyeliner pencil, quer dizer, lápis de boca e olhos. Davis. Aí ele tem várias cores lá no aplicativo, mas eu gostei muito do verdinho. Olha como é a ponta dele, parece um gel, tá vendo? Eu não sei como é que é, gente, se dá pra fazer a ponta, porque roda aqui embaixo não sobe, não. Então não sei se quando usar muito e ele acabar até aqui, se aí acabou, acabou. R$6,95 esse lápis. Corretivo. Esse aqui veio mais claro, acho que muito mais claro do que o ideal pra mim, né? Só que eu tava buscando um corretivo mais pra delimitar minha sobrancelha, que eu gosto de fazer, né? De desenhá-la e passar um pouquinho. Então, eu acho que ele vai cumprir, assim. Só não passar muito pra ficar tão branco. Esse daqui é a cor Cinnamon. E o valor dele. Tem baixa tonalidade lá, gente. O valor dele é R$21,90. A próxima coisinha que eu vou mostrar pra vocês, ó, é esse lápis. É esse lápis que é de contorno de boca. E tem o próprio batonzinho aqui, ó. Tá vendo? Ele é bem marronzinho. Aqui um pouquinho mais fechado do que o batom, mais escuro, tá vendo? Para tudo pra isso aqui, gente. Olha isso. Isso aqui foi a coisa mais chique que eu achei. Gente, não repara, porque eu não estou acostumada a comprar maquiagem chique, não. Na verdade, eu gostava de me maquiar antes. Eu gostava muito de me maquiar. Eu sempre me maquiei com coisinhas assim, de lojinha de biju mesmo, gente, sabe? E, né, acostumei, as coisas eram boas, base da Ruby Rose e tal. Só que aí eu tive uma época que eu parei de me maquiar, porque eu tenho muito problema com espinha, né, e com a pele. Aí criei a sensação de que quanto mais maquiagem eu tava botando na cara, meu rosto tava ficando pior e que eu tinha só que cuidar do rosto. Aí, a partir disso, quase não passava maquiagem mais. Eu só tava usando protetor solar com uma corzinha, né, pra poder disfarçar as coisas, mas não me maquiava. Só que a gente cai na realidade que precisa assim depois, quando vê fotos, né, gente? Eu vi fotos em que eu pensei assim, nossa, eu poderia estar mais bonita nesse dia. Se eu tivesse me maquiado. Aí, né, vendo os vídeos e tal, das blogueirinhas por aí, me animei de novo pra me maquiar. Aí, como tô voltando a comprar as coisas, né? Pausa, só pra poder falar isso. Grape Juice. Acho que é suco de uva? É. Ele é todo espelhadinho, gente. Coisa linda. O valor desse lapisinho aqui é R$16,95, gente. O valor dessa lindeza aqui é R$24,99. E, gente, a última coisa que eu vou mostrar é esse kitzinho de batom. E eu achei ele demais, assim, quando eu vi ele no site, eu me apaixonei. Primeiro que é um kit, né, gente? Eu sempre acho que kit a gente tá levando vantagem. Só que nem sempre é assim. Aí, ó, eu gostei porque a tonalidade de cores dele são cores que eu vivo procurando e é difícil de eu encontrar. Assim, um marronzinho nessa tonalidade, nem muito forte e nem muito claro. Rosinha, tá vendo? Nude. Aí eu me encantei. Falei, ah, eu quero R$37,95. Todos esses batonzinhos juntos aqui. Lá no aplicativo dá a impressão que a ponta dele é redondinha, mas não é, gente. É porque, ó, ele fica aqui dentro da caixinha, tá vendo? Mas ele é quadradinho, normal. Igual um corretivo, na verdade. Eu vou testar tudo aqui com vocês, gente. Vou mostrar. Tudo bem que vamos ver se a qualidade vai ser boa, né, gente? Porque eu gravo pelo celular e nem sempre mostro os detalhezinhos, mas eu vou tentar. Tanto que eu tô aqui, ó, pondo a minha cara no sol, mostrando minhas imperfeições aqui pra vocês, só pra poder tentar botar uma qualidade aqui nesse vídeo. Bom, eu vou começar pelo sérum, né, gente? Que dá a preparadinha na pele. Não tem um cheiro muito agradável, mas, né, gente, o que importa é ele ter resultado. Nossa, só de botar a gotinha aqui, parece bem refrescante. Será que eu tô botando muito? Ah, ele não é tão oleoso não, gente. Ele é mais aguinha mesmo.
Quando põe, ele parece óleo, mas não é. Quando ele espalha bem, bem levinho mesmo. O cheiro é pior ali. Depois que passa, não fica ruim, não. É até mais gostosinho. Serum check. Gente, eu gostei. Assim, gostei do aspecto dele na pele. Achei gostosinho. Eu acho que ele hidrata sim. Seria doideiro se eu falasse que eu achei diferente já. Só de passar assim, tipo, a aparência. Próximo passo, gente. A base. Gente, eu vou passar uma de cada lado, tá? Esse lado aqui vai ser a hidratante Skinfinity Hydration Foundation. E essa aqui que é Matte Foundation. As duas eu vou passar com o pincelzinho. Ó, gente. Pump. Primeira. Dois pumps. Acho que eu passei muito pra só um lado da cara, né? Dois pumps. Agora eu vou ter que botar a outra também, dois. Ai. Mas vamos ver, né? Tô de frente pra porta da minha casa. Que é o lugar que tá mais mostrando mais claridade aqui. Gente, essa é a funda, é a hidratante. Na verdade, gente, eu achei que esses dois pumps que eu coloquei foram embora rápido e eu nem passei tudo. É, ó, será que eu acumulei muito aqui? Então, quer dizer, barra 2. No pescoço, gente. Vocês passam base no pescoço? Tem que passar. Gente, eu não tô enxergando nada aqui. Será que vocês vão ver alguma coisa? Que vale a intenção, né? Foi, né, gente? Porque eu não vou gastar mais, não. Né? Não há essa possibilidade. Lá do hidratação. Gente, eu achei ela bem levinha. Porém, eu achei que gastou muito para poder eu cobrir minimamente a cobertura dela. Talvez ela seja construível, né? Acho que tem que vir com mais camadas, se você quiser aquela coisa bem rebocão, porque eu achei ela bem levinha aqui. Agora, gente, ó, a preta é a base mate. Ó, de início, um pump, dois pumps, igual a outra que eu fui botei a primeira vez. Vamos ver. É pra cá. Vamos ver. Olha, gente, eu já posso dizer que eu achei que essa aqui rendeu muito melhor com dois pumps, tá vendo? Ainda tem aqui na minha mão, ó. Eu passei a esponjinha duas vezes, passando aqui, tipo, só mesmo pra poder mostrar o produto minimamente, né? Sem ser mostrando só na mão. Eu ia fazer um vídeo separado, só da base. Mas, né, já tô aqui e acabei passando um cadinho aqui em cima. Ó, agora acabou o produto da minha mão. Gente, dois pumps. E aqui, ó, cobriu bem melhor do que esse lado aqui. Que eu tinha botado dois pumps de início, mas tive que botar mais porque eu achei que ela acabou muito rápido. Tudo bem, gente, que eu tenho o rosto bem manchado. Então, pra uma pessoa que não tem tanta necessidade de cobrir como eu, não vai sentir essa diferença na quantidade com a hidratação, base hidratante, né? Bom, mas eu achei que esse aqui cobriu bem mesmo e só com dois pumps. Olha, e olha que eu tava com muita manchinha aqui, gente, desse lado. Vocês devem ter reparado, né? Com certeza. Aqui minhas manchinhas mostrou mais. Tá vendo?
eu já sabia que a outra era um pouquinho mais leve devido aos comentários, né? Quis comprá-la assim mesmo, justamente porque nem sempre a gente quer sair com o rosto assim, mais carregado, né? Com a pelinha de boneca. Então, eita. Eu recomendo, gente, essa daqui mais pro dia a dia, que é uma coisa mais levinha, tá vendo? No meu caso, que às vezes eu quero cobrir as minhas manchas, acaba sendo essa aqui que eu vou ter que usar, né? Apesar que essa aqui eu acredito que é construível. Você vai ter que passar mais camadas, entendeu? Caso haja necessidade de cobrir mais. Ó, agora vamos para o contorno. É o contorno? É, gente, a próxima coisa é o contorno, porque eu vou usar, eu vou mostrar só o que eu comprei, né? Não vou fazer uma make zona assim e tal. Olha, gente. Gente. Eu achei que essa cor aqui não vai contornar nada. Ela é basicamente a minha cor. Tá vendo? Então já fica aí a dica, gente. Se você tem a cor semelhante à minha, não compra esse tom aqui. Eu acho que é um tom frio, né? É um tom mais frio. O nome dele é Golden Sun. Acho que não vai fazer diferença nenhuma aqui. Esfuma, esfuma, esfuma. Ele sem esfumar já tá quase da minha cor. Vamos ver. Ele vai parecer mais um iluminador. Como é que pode o efeito contrário? Gente, ele é contorno sim, eu não comprei errado. Ó, líquido e contorno. Não repara a minha habilidade não, porque eu não tenho muita. Entendeu? Apesar de eu gostar, eu não tenho muita. Antigamente, quando eu tava me interessando bem mais, assim, eu ficava vendo vídeos, várias coisas, aí eu tava aprendendo mais, gente. Olha, gente, não tá esfumado. Vocês acharam que contornou, gente? Deixa eu olhar aqui no espelho. É, gente, na verdade no espelho parece que deu uma leve escurecida assim. Bom, já deu uma melhorada do começo do vídeo, né? Gente, mas eu posso te dizer que eu gostei das bases. Nossa! Eu não tenho muito embasamento pra poder compará-las com outras, né, daqui brasileiras e tal. Mas eu gostei muito. Aqui na bochecha eu achei, ó, que deu uma leve escurecida. Ó, agora eu vou passar isso aqui, ó, o corretivo. Apesar de eu ter falado que eu comprei mais aqui pra poder passar o contorno aqui, eu vou fazer aquele clarinho aqui de baixo, né, gente? Eu acho muito chique isso. Acho muito chique esse, quando os outros fazem isso e fica aquela coisa assim, as meninas fazem, fica aquela coisa bem sutil, sabe? Mas fica bonito. Vou tentar clarear aqui. Pontinho aqui. Bora! Vou pegar esse outro lado aqui, o fundinho da esponja, porque eu acho que é melhor do que com pincel. Dando batidinhas. Só que não adianta, o detalhe eu vou ter que fazer com essa ponta mesmo. Eu vou deixar assim, por enquanto, porque eu ainda vou passar a sombra, agora que eu lembrei, gente. É, tem a sombra. Falar nisso, olha, eu gosto de passar também o corretivo aqui, ó, na pálpebra, porque eu fico com a pálpebra, porque eu fico com a impressão que a cor fica mais viva, né? Então vamos. Nos cílios não precisa! Os cílios não precisa, Sabrina. Ai, meu Deus, como é que eu tiro isso agora dos cílios? Só um minuto, gente. Aqui eu vou espalhar com pincel mesmo. Uma palhaça, né, gente? Ai, mas que bom que eu tenho esse canal pra eu fazer isso. Eu não vou contornar a sobrancelha hoje porque essa paleta que eu comprei de sombra não é eficiente pra isso. E eu quero usar as coisas que eu comprei, entendeu? Não quero colocar nada além.
Sarah, eu vou colocar... Gente, como eu sou da antiga, eu vou botar... Da antiga. Eu vou botar esse marronzinho aqui, ó. De fundo, tá? Aqui, ó. Pra começar a make, delimitando a make. Nossa, olha só, ela pigmenta bem. Seria melhor se tivesse alguma coisa colada aqui, né? Pra fazer aquele detalhezinho. Mas não tem, então vamos no olhômetro. Aqui não tem ninguém profissional, né, gente? Aqui só tá a galerada do Se Vira. Sabem com quem, gente? Eu aprendi a fazer... Não, não vou nem falar isso, porque na verdade eu não aprendi a fazer, né? Que eu vi, né, que é legal fazer esse esfumadinho marrom. Alice Salazar. Alice Salazar é fera, gente. Aí eu guardei essa informação para sempre na minha vida. Sério. Gente, eu fiquei apaixonada com essa paleta, com a tonalidade dela. Ela esfuma muito bem, não fica aquele treco marcadão. Ó, já deu uma diferença pra dar profundidade nos olhos. Gente, eu não vou inventar muito não, porque tá bom, né? Aqui, agora eu vou profundizar isso aqui. É, gente. Na rua de vocês também passa gente com esse escapamento aí, de moto? Acredito que sim, né? Porque essas pessoas se proliferam, existe todo lugar. Ah, gente, uma coisa aqui, agora que eu tô pensando aqui, ó. Eu, geralmente, eu faço primeiro os olhos pra depois fazer a base, justamente por medo de estragar o que já tá feito da base, né? Mas, como hoje o objetivo aqui é mostrar os produtos, eu fiz o inverso, né? Mas é bom, assim, dá mais pra gente que não é tão hábil, né? Assim... Então, com a make, se errar aqui, não estraga aqui, aí vai ter cagado tudo. Gastou tempo e maquiagem. Ó, eu adorei esse daqui. E vou tentar usar ele aqui no cantinho. Vendo? Com um pincelzinho de detalhe. Já é outro pincel esse aqui, gente. Gente, ele é cintilante, mas eu tô sentindo que eu tô com bastante dificuldade de aplicar mesmo, assim, sabe? Assim, de... Vou tentar com o dedo. Geralmente eu gosto de aplicar cintilante com o dedo. Parece que fixa mais, ó. Tá vendo? Sem medo, Sabrina. Tô com medo, gente, de errar aqui, passar vergonha, né? Ah, mas o que que eu posso... O que que pode acontecer mais? Vamos pro outro. Não, pra fazer igual, eu vou botar com o pincelzinho também. Com esse. Essa aqui, ó, lembrando, essa é só a primeira aqui, ó. Agora vem o dedo. Essa aqui eu passei bem mais. Vou tentar não fazer essa careta. Ó, de novo! Olha ele voltando! Pior, gente, que eles fazem isso de propósito. Não é uma coisa assim que tá assim, sem querer, né? Poxa. Gente, ela acabou aqui, acabou puxando muito pra cá. Ela espalhou de um jeito que eu não queria pra cá. É, gente, mas não tem jeito, vai ter que ficar. Então vou espalhar pra cá também. Já que eu não vou conseguir limpar aqui. Vamos ver o que vai dar. Agora eu vou botar esse brilhante, esse aqui, ó. Azul. Azul esverdeado, não sei. Bem aqui na meiuca. Da meiuca pra trás. Ó, gente, eu não tô esfumando muito, eu só tô colocando mesmo, sabe? Aqui me
Mesma coisa, do meio pra trás. Gente, isso é porque eu falei com vocês que eu tô tentando colocar cor, né? Mas eu já teria feito uma maquiagem toda marrom. Ou um rosa bem simples, sabe? Mas, poxa, o que adianta ter as coisas, né? Ter meio que ficar sempre do mesmo jeito. Queria inovar um pouquinho, né? Gente, o pior é que eu vim pra cá pra poder... Pra ter claridade. E eu não tô enxergando nada. Vou tentar fazer do mesmo jeito, um do lado do outro, sabe? Vou tentar. Ó, tá bom, já acrescentei muito. Agora eu vou dar um jeitinho aqui, ó, de dar uma esfumadinha aqui, ó. Uma pequena esfumadinha pra não ficar aquela coisa sem o degradê, sabe? Aqui eu vou chamar no esfumado aqui. Depois, gente, eu conserto aqui, tá? Talvez ela pode ter subido demais aqui pra onde eu não queria. Muito mais acima do côncavo. Mas tá bom. Aqui ficou muito mais do jeitinho que eu queria do que aqui. Mas é porque aqui foi onde eu apliquei a primeira vez. Então não tinha dimensão do quanto que pigmentava, né? Aqui eu já fui com mais cautela. Cotonete, que é o salvador da pátria. Pera aí. Gente, a gente tem que ter sempre cotonete. Porque, ó, o cotonete salva vidas aí, ó. Tá vendo? Ele tirando aqui, ó, da partezinha onde eu não queria que tivesse vindo. Aí, gente, só pra dar uma iluminada maior aqui no cantinho, eu vou usar o branquinho também cintilante deles. Esse aqui, ó. Eu tenho a impressão que é pastoso a sombra, porque tá vendo, ó? A gente passa o pincel, ele meio que já faz um buraco automaticamente, assim, sabe? Ó, como deu uma iluminadona. E prendeu aqui no meu olho. Prendi com a Alice Salazar também. Ai, gente, é porque tem que ter cuidado ao passar o pincel aqui, ó. Porque ele solta mão leve. Aí eu vou dar uma pequena puxadinha aqui pra baixo. Com esse branquinho. Gente, mas ele aqui na paleta parece branco, mas quando a gente passa ele fica uma outra cor, meio amareladinho. Aí, gente, caiu um pouquinho do verde aqui, ó. Vem com o pincel. Água micelar. Se não tem água micelar, vai na baba. Tá vendo? Tira o detalhezinho que você não quer. Vou aproveitar e vou arrastar aqui, ó. Pra dar uma delimitada, tá vendo? Ó. Com a água micelar. Com o cotonete meio molhadinho da água micelar. Agora eu vou, ó, consertar esse branquinho aqui, tá? Gente, eu acho que eu acabei puxando com esse mais um pouquinho pra cá, né? Esse menos. Botar só mais um pouquinho aqui com muito cuidado também pra poder não mudar muito, né? Senão acaba que esse aqui acaba ficando mais que esse. Sempre acontece isso. Gente, ó. Eu vou tentar, tomara que eu não estrago tudo, né? Ó, mas com esse corretivo aqui, branquinho, o máximo limpo o pincelzinho. Vou dar uma passada aqui. E outra aqui. Ai, aqui eu passei mais. Mas eu tentei limpar ele o máximo, pra ficar só bem a raspinha.
Eu vou vir, ó, tentar iluminar aqui. Só que aqui tem demais, gente. Não era isso que eu queria. Aqui tá ideal, ó. Tem esponja aqui pra tirar. E agora eu vou usar o verdinho do lápis na linha d'água aqui embaixo, tá? É, gente, bem Brasilzão, né? Agora eu vou para a boquita. Gente, eu queria muito experimentar todos esse daqui no vídeo, mas vai dar uma trabalheira ficar tirando e colocando. Então, como eu já tô com a make quase completa, o que que eu vou fazer? Eu vou passar esse batonzinho aqui com esse gloss e eu vou fazer um outro vídeo mostrando todas as cores desse aqui, tá bom? Ó, o contorno da boca. Tá acabando, gente. Calma, tá acabando. E eu vou ser bem sincera, gente, eu nunca tinha usado o contorno de boca, não. A make que eu fazia antigamente era aquela bem basicona, sabe? Eu sempre fui uma menina que tinha medo, vergonha de inovar, sabe? Assim, eu tinha vergonha de usar batom por muito tempo. Eu demorei até aprender a usar batom porque eu achava que aquilo ia chamar uma atenção. Depois eu me apaixonei por batom. Aí, gente, depois eu tinha vergonha de usar bolsa, acredita? Comecei a usar bolsa, né? Pela necessidade da vida. Comecei a usar bolsinha, né, do lado. E vocês não vão acreditar, gente. Mas eu, hoje, ainda tenho vergonha de usar óculos escuros na rua, em qualquer situação. Sem ser em dia de praia e tal. Gente, eu quero muito perder isso, sabe? Mas eu ainda não consigo. Ser aquela pessoa chique, fina, que sai com óculos escuros, que não fica franzindo, né, sobrancelho. Mas eu ainda não sou. Gente, eu acho que isso... Ai, como que passa e fala, né? Mas eu acho que isso tem a ver, né, com a forma que você se desenvolve quando criança. Se você é uma criança muito fechadinha, muito presa, talvez você ache que qualquer coisa que você fizer vai chamar a atenção. Infelizmente eu fui assim. Então, até na minha make, igual eu falei, eu não botava cor, não fazia nada de diferente. A roupa, tinha vergonha de colocar coisas diferentes, mas sempre achei bonito. Aí agora, gente, batonzinho. Eu já passei o contorno. Ah, outra coisa, ó, esse contorno de boca, esse batom, me deixou pálida que nem não sei o que. Tá vendo? Não achei que foi ideal pra mim, não. Olha, tá vendo? Olha, gente. Eu achei que esse contorno e esse batom não é ideal pra mim, não. Porque olha como é que me deixou pálida, que nem não sei o que. Não parece que eu tô com nada na boca, só parece que eu tô passando mal. Tá vendo? Eu vou passar o gloss. E o gloss por cima deve dar um glow up. Olha, gente, como ele é. Ele é bem escurinho aqui, de uva. Ai, meu Deus, é lindo. Gente, eu estou extremamente encantada com esse gloss. Tem um roquinho aqui. Gente, ele vale cada centavo. Lindo, perfeito. Ele, assim, vocês viram, quando bota ele na boca, ele parece aquela coisa fortona, muito, muito escura. Mas olha, ele não é escurão. Ele fica esse marronzinho lindo. Apesar que tem aquele outro batom por baixo, né, gente? Mas, assim, eu achei ele lindo. Então...
Então é isso, pessoal. Eu acho que acabou, né? Não tem mais nada pra poder passar. Eu usei tudo que tinha aqui, que tinha chegado. O que que vocês acharam? Me fala aí. Pode ser sincero, gente. Se gostou, comenta. Se não gostou, também pode comentar. Não tem problema, não. Gente, olha esse glow up. Oh, não parece a mesma do começo do vídeo, né, gente? Eu gostei. Eu amei a paleta. Ah, olha, gente. Ó. E isso aqui é a pigmentação. Eu esqueci de mostrar o resto da pigmentação da paleta, né? Porque eu só mostrei as cores que eu usei. Olha. Ó. Mas ela é muito boa, a pigmentação é muito forte. Tem que ter até cuidado na hora de passar, né? Igual senão você acaba aplicando mais do que você quer. Estou super satisfeita com a minha compra. 10 de 10. 10 de 10. Essa aqui 10 de 10. Essa aqui 9 de 10. 10 de 10 também. E é isso, gente. Eu gostei da maioria das coisas, tirando o lapisinho, que eu acho que eu comprei uma tonalidade que não me foi muito favorável, mas enfim, não vai deixar de ser útil, né? Como vocês viram, ficou bonito aqui com o gloss. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Como eu falei, eu vou fazer um outro vídeo experimentando esses batonzinhos aqui, tá bom? Tirando, colocando cada um pra vocês verem. Mas enfim, o take. Então é isso. Se você gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, porque aqui você é muito bem-vindo, tá bom? E vai me ajudar demais, tá? Um beijo. Até a próxima. Fui!